Gente, eu vou terminar de organizar aqui a cozinha. Se estiver tudo pronto, eu mostro pra vocês. Meu celular tá descarregando e a memória tá dando cheia, tá bom? Vou apagar algumas coisas aqui pra me terminar de gravar. Depois que estiver tudo pronto, eu volto aí com vocês. Cozinha, eu terminei já aqui, limpei o fogão, limpei a pia e outra coisa, tirei a geladeira daqui porque ela tava pingando muita água e tava enferrujando ela. Eu tirei a mesa que tava ali, coloquei aqui, e aqui tem roupa pra lavar amanhã, que eu coloquei esse plástico aqui pra cobrir mais a baguncinha que tá aqui atrás. Olha só, de roupa pra lavar amanhã. Aqui ficou o cantinho da Lucy. Ficou assim. Meu carregador tá aqui porque eu tô carregando o celular, tá descarregado. Ficou assim. Agora eu vou mostrar pra vocês a sala. Ó, a sala ficou assim. Sai daí, Lucy. A Lucy tá aqui no meio, sim. Aí a geladeira eu tirei de lá e coloquei aqui, ó. Aquelas coisas lá em cima vai ter que ficar, né? Porque não tem onde deixar, vai ter que ficar lá em cima. Eu coloquei ela aqui, ó. Isso aqui é a conta de luz pra pagar. Aí ficou essa divisão aqui, ó. Aqui é o cantinho do café, né? Como vocês sabem. Aí ficou a cama da Lucy. Da Lucy já, do Yuri. Isso aqui é pra eu pôr na parede ali. Deixa eu colocar logo. Ó, coloquei ele aqui. O banheiro não vou limpar. Não vou mostrar o banheiro, porque ainda vou limpar ainda. Já vou tomar banho, já tá escuro já, ó. Aí a caminha do Yuri ficou aqui. Que era a televisão ali pra consertar. A caixa de som eu deixei aqui, porque ela ficava aqui onde era a televisão. Ah, a geladeira. Tive que deixar ela aqui. A mesa ficou aqui. E olha, 1 quilo de arroz. Que eu não sei por quê. Aí arrumei aqui o painel com o negocinho do Yuri. Gente, isso aqui é um tripé que eu fiz pra mim. Meu sofá ficou ali. Tirei a televisão de lá. Pus aqui. Porque já tava enjoada. Toda vez que eu faço faxina, eu quero trocar tudo de lugar. Como é pequeno, aí ficou assim. A televisão ficou aqui, o sofazinho ficou aqui. Aquele ventilador também tem que ficar ali. O outro fica aqui, que o Yuri usa à noite. Aí botei meu tapete aqui no chão. Aí ficou assim. Gente, foi esse o vídeo, tá bom? Eu vou agora limpar o banheiro. Falta lavar aí no banheiro. Eu tô cansada. Aí, como aqui o apartamento é pequeno, porque vocês sabem, é casa de... Aqueles apartamentos, minha casa, minha vida. Aí é bem pequenininho o apartamento. Só tem 2 quartos. A sala e sala de jantar tudo junto.
e a minha cozinha e o banheiro, entendeu? Então eu tirei minha geladeira de lá da cozinha por causa disso, porque tá enferrujando toda ela. Nem mostrei pra vocês, vou mostrar depois. Aí tive que tirar de lá. Ficou muito, muito, muito estranho, mas vai ter que ficar assim por enquanto. Bora ver se a gente vai melhorar, né? Então é isso, gente. Espero que vocês gostem. Curtam, compartilham e se inscrevam no canal. Beijo. Fico aí com o vídeo da geladeira onde ferrujou.